eu vi que mesmo com o aviso do Tadeu, que ficou muito claro, aconteceu uma parada ali logo na sequência que você chamou a Bruna e perguntou, mas e aí, né? Você se sentiu ofendida, tal, agredida? E ela, não, tal. E aí você, não, então por que, que você não fala? Mas você também não pode fazer. Você não, né, pode pedir pro outro lado. Exatamente. É. Então, o que, que eu tô falando sobre isso, que eu acho que é a importância disso tudo? Não tô aqui pra botar o dedo na tua cara, não, porque aí os outros quatro apontam pra mim, tá? Tô falando de uma situação que acontece porque ela tá enraizada na nossa cultura. E que é uma coisa que a gente precisa se reeducar. E, Gabriel, não é do dia pra noite, ou com uma pessoa falando, alguém chamando atenção, ou com um acontecimento como esse, que eu tenho certeza que impactou a sua vida, assim como todos à sua volta, que vão mudar o seu comportamento do dia pra noite. Então, quando a gente fala assim, ah, mudei o comportamento. Não, eu aprendi. Eu acho que a gente tá aprendendo. Todo mundo aqui tá aprendendo. Acho que todo mundo em casa tem um pai, uma mãe. A gente vivenciou coisas, a gente participou de coisas. A gente sofreu com coisas muito sérias.